O fundador do Facebook, Mark Zuckerberg, não é mais um dos 10 homens mais ricos dos Estados Unidos. A Meta acumula perdas de mais de 100 bilhões de dólares com a desvalorização da empresa controlada pelo seu conglomerado de tecnologia. Do pico de sua fortuna em setembro de 2021 ao momento atual, o recuo de seu patrimônio passa de 73%. Em setembro de 2021, Zuckerberg tinha um patrimônio de 141 bilhões de dólares. Nesta quinta-feira, o empresário acumula pouco mais de 36 bilhões de dólares. São 104 bilhões a menos em 411 dias. Depois de chegar à quarta posição na lista dos bilionários, o empresário é hoje a 29ª pessoa mais rica do mundo, de acordo com o ranking em tempo real da Forbes. Nos últimos 2 dias, as ações da empresa caíram mais que 25%, com os resultados ruins reportados pelo balanço do terceiro trimestre. O lucro da Meta caiu 52% em relação ao mesmo período de 2021. Há um ano, o Facebook se converteu em Meta e projetava um futuro glorioso do metaverso, universo paralelo anunciado como o futuro da internet. A empresa sofre com a inflação e o aumento das taxas de juros, o que leva muitos anunciantes a revisar seu orçamento de marketing para baixo.